Vivia em uma maravilhosa China um bicho tubarão, bruto e cruel, que mordia tudo e tudo virava em cavão. Para acalmar a fera, o chinês fazia uma oferenda de 7 gatos bem gordos. Ele comia tudo antes do pôr do sol. E no ímpeto de pôr um fim a tal ciclo de barbaridades, chegou o Janassi, uma entidade da floresta amazônica. Ela voava pelos campos, cantava pelos mares, e Janassi virou uma entidade, uma deusa, uma onça amazônica. Por esse mundo e perdi a noção. Você gosta de mim? Sai, sai, sai. Eu sei até cantar um pedaço da música, ó. Ai, para de cantar. Isso me irrita. Quem você pensa que é? Hein? Chega atrasado, fica me imitando desse jeito, mexendo nas minhas roupas. Ai, que absurdo isso. Desculpa. Prometo nunca mais fazer. Bem que me avisaram. Não confia nesse preto. Preta igual cachorro raivoso. Vai, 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 vai. Fecha a porta. Rápido, eu tô com pressa. Imagina o cheiro que a minha roupa não ficou. O que foi que você disse? Da tua cara de cima a baixo. Não! Pra nunca mais me tratar desse jeito, tá ouvindo? Por que tem que me tratar desse jeito? Por uma coisinha de nada. Eu vou te jogar na lama. Ai. Na lama, lepreta! Ai.